No tag de volta, galera, temos duas grandes notícias pra falar pra vocês. Uma sobre a Libertadores, a premiação que é maior do que estão divulgando por aí, eu vou explicar o porquê. E também sobre a volta dele, Soteldo, exatamente, Soteldo está de volta, está voltando. E eu vou explicar quando que ele pode retornar, beleza? Gurizada, então, já peço pra vocês deixarem o likezão aqui no vídeo, se inscreverem aqui no canal e também me seguir lá no Instagram, @notagfoot, que eu trago bastante conteúdo exclusivo por lá também, então me segue. Vou deixar o link aí na descrição e no comentário fixado. Galera, vamos falar então sobre... Primeiro sobre a volta do Soteldo, né, cara? Soteldinho está voltando, exatamente isso. Foi publicado já por ele essa semana um story falando pronto. E hoje também teve um story da esposa do Soteldo, exatamente isso, a esposa do Soteldo fez um story falando que ele está voltando. Então, mais uma confirmação, né, de Soteldo voltando para jogar, para treinar, para estar apto para as finais aí do gauchão. E a esposa dele escreveu, lá espera acabou, ou seja, a espera acabou, Soteldo está de volta. Então tudo indica que essa semana ele vai treinar, vai se recuperar ainda melhor, né, para estar 100% para o jogo de volta contra o Caxias na terça-feira da semana que vem. Então 7 dias aí para o Soteldo treinar e o Renato decidir se vai relacionar ele ou não, que no meu ver, cara, o Renato não tem nem como pensar muito, vai colocar, ou ele vai iniciar na reserva, ou vai de titular mesmo. Então, Soteldinho deve estar retornando sim para o próximo jogo do gauchão, e, ou melhor, para os próximos jogos, né, aí do gauchão, e seja qual outro campeonato que tiver, esperamos que o Soteldo não se lesione novamente, né, cara, esperamos. E também vamos falar sobre a premiação da Libertadores, né? Que foi divulgado ontem após o sorteio, um grupo difícil do Grêmio, mas que é possível. A premiação da Libertadores, então, vamos lá. É a seguinte. Fase de grupos. Estando na fase de grupos, o Grêmio já ganha, o Grêmio qualquer um, né? O Grêmio ou qualquer um time que passar, né, da fase de grupos, ganha 15 milhões de reais. Eu vou falar tudo em reais, tá? Em dólares ali, mas eu vou falar em reais. Então, passou da fase de grupos, 15 milhões de reais. Passou das oitavas, 6 milhões de reais. Passou das quartas, 8,5 milhões de reais. Passou da semifinal, 11,5 milhões de reais. Foi vice-campeão, 35 milhões de reais. Foi campeão, ganha 115,2 milhões milhões de reais. Exatamente, cara. É um negócio absurdo. É muita grana. É muita grana. Então, é um dinheiro que com certeza vai agregar muito, cara. Vai agregar muito. Não somente pro campeão, mas pra quem está participando, quem vai avançando. É muito dinheiro. É muito dinheiro. Então, sendo bem sincero, sendo bem sincero, é um campeonato que o Grêmio tem que focar muito. É Libertadores e Copa do Brasil. Brasileirão, cara, é aquela coisa, a gente quer o Brasileirão? Ah, beleza, queremos, mas por quê? Por que a gente quer? Não é pelo dinheiro? Ah, taça, não, beleza, taça é importante ter, faz tempo que não tem. É bom pra disputar aqui com o irmão só. Por que os times lá de cima não adianta, cara? Não adianta. Os times lá de cima, eles estão contando até taça que nem existia. Então já tem time lá com 10, 11, 9, 8, Campeonato Brasileiro. Então, sabe, a briga não é com a gente, é complicado. Então o Grêmio tem que continuar focando nas Copas. O Grêmio é o rei de Copas. O Grêmio é o rei de Copas. Então o Grêmio precisa focar nisso. Precisa focar nisso. Então, vamos lá. Além dessa premiação absurda, vem mais por aí, tá? Porque ninguém tá falando sobre isso. Tu ganhando a Libertadores, tu vai pro Super Mundial. O Super Mundial de Clubes. E sabe quanto que vai ser pago só por quem estiver nesse Super Mundial de Clubes?
o valor mínimo, que é só de participar em 50 milhões de euros, dá 250 milhões de reais. Cara, é muito dinheiro. É mais do que o valor, é o dobro do valor do campeão da Libertadores. É muito dinheiro. É muito dinheiro. É absurdo. E é absurdo como não estão falando sobre isso. Porque é um super valor. Então, o Grêmio, como eu já tinha falado, eu já falei há uns meses atrás, essa Libertadores pro Grêmio vale muito, cara. Além da taça, vale muito dinheiro. É pra organizar a casinha, é pra iniciar 2025 bombando. Bombando. Tendo um super time de fato. Então, além, né, também, claro, o Mundial, além do prêmio de participação, tem o prêmio também, conforme for avançando, tem o prêmio pro campeão. Então é muito dinheiro, cara. Pode ser que eles alterem esse valor, não sei, mas o valor que tinha saído era esse. Era esse aí o valor. Então vamos aguardar pra ver como vai ser no decorrer do ano. E o Grêmio tem que botar isso na cabeça. A Libertadores vale muito mais, porque tem o dinheiro do Super Mundial de Clubes. E o Grêmio não disputa só o Super Mundial. Disputou o Mundial, né, que vai ter o Mundial e vai ter o Super Mundial. O Super Mundial é 2025, se eu não me engano. E o Mundial 24. Então o Grêmio disputa o Mundial 24 e o Super Mundial 25. Então fiquem ligados, porque essa informação é muito valiosa. E principalmente os campeonatos, né? Libertadores e Super Mundial de Clubes. Beleza, gurizada? Deixa o like, te inscreve no canal. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, forte abraço. Fui!